Oi meninas, tudo bem? Sejam bem-vindas ao meu canal de maquiagem. Eu sou a Larissa Gama e no vídeo de hoje eu trouxe para vocês uma atualização aí depois de mais ou menos 2 meses sobre a máscara de cílios, que é a mais comentada no momento há um tempinho. I Love Extreme da Essence. Vou trazer atualizações para vocês nesse vídeo, contar sobre o uso dela, o que é que eu achei ao longo das últimas semanas e também responder várias dúvidas que vocês deixaram no outro vídeo aqui do canal. Então deixa muito like aqui embaixo se você gosta de vídeo assim, se inscreve aqui no canal se ainda não for inscrita. E vamos lá para o vídeo. Tô aqui propositalmente, ó, gente, sem máscara de cílios. Tô com a make toda finalizada. Tá faltando só a máscara de cílios para fazer esse passo, né, junto com vocês, para aplicar ela, mostrar como é que tá o resultado, se ela ficou dura, se ela não ficou. Mas antes, deixa eu só reapresentar ela aqui para vocês, já que já tem um outro vídeo aqui de teste. Eu fiz um vídeo assim, teste realzão, gente, com vocês, primeiras impressões dessa máscara de cílios aqui no canal. O vídeo vai estar na descrição do vídeo, vou deixar nos cards também. Como já faz um tempinho, eu decidi fazer essa resenha atualizada, principalmente nessa vibe que a gente tá de Black Friday. Muita gente tá querendo investir nessa máscara e querem saber se vale a pena, se não vale. Então, com a minha experiência de uso, vou compartilhar sobre ela com vocês. Só para contextualizar, gente, essa máscara aqui, ela não é nova no mercado. Como eu contei no vídeo, né, de teste, já tem resenhas aqui no YouTube, vídeos há 9 anos atrás. No Instagram, então, nem se fala. Muita gente já tinha essa máscara aqui, que não é uma máscara nacional, tá, gente? Ela é de uma marca gringa. A Essence é uma marca alemã, se eu não tô enganada, acho que é isso, alemã. E eles contam com vários produtinhos, não só máscara de cílios. De máscara de cílios, eles têm várias opções também. E essa daqui foi uma das que ficou mais famosas, especialmente nas últimas semanas, já tem acho que uns 3 meses por aí, depois que uma gringa postou lá no TikTok um videozinho utilizando essa máscara de cílios. E assim, gente, bombou, viralizou. Naquele vídeo eu até expliquei para vocês, né, sobre o teste, que no meu cílio ficou assim um efeito incrível, realmente ela alongou. É tudo que o pessoal sempre fala, é tudo que todo mundo comenta, mas a gente também tem que considerar o cílio que você está aplicando o produto, isso com qualquer máscara, tá? Não só com essa daqui. Então, a gringa, ela já tinha cílios alongados, cílios bem longos, dava para perceber, né, quando a moça ia aplicando, que ela tem cílios longos, e aí a máscara, ela trouxe ainda mais definição, ainda mais alongamento, especialmente volume. Eu testei no meu cílio, que também, como eu já contei algumas vezes aqui para vocês, ele não é tão curtinho, eu tenho um cílio até, ó, bem cheio, mas ele não é tão longo assim. Ele não é muito longo nem curvado, mas é um pouquinho grande. Então, dependendo da máscara, dá um efeito ainda melhor. Mas não é com qualquer máscara. Tem máscara que eu use e parece que eu não passei nada. Tem outras máscaras que já dão um resultado assim bem surpreendente, bem legal. Aqui no canal tem top de máscaras para vocês, várias que eu já testei, que eu recomendo, vai estar tudo na descrição do vídeo. E o que eu consegui, eu coloco nos cards para vocês também. Mas falando dessa daqui, gente, que é a, digamos, original, a realmente original da Essence, ela custa mais ou menos R$ 36 até R$ 40, depende muito de onde você comprar. Na minha, eu paguei R$ 36,90, até contei para vocês na resenha. E eu tenho o link dela de onde eu comprei na Shopee, vai estar para vocês aqui na descrição do vídeo. Já aproveitando para esclarecer essa primeira dúvida, né? Muita gente diz que acessou o link e aí ela tá esgotada, mas pelo que eu vi, quando ela acaba, a Essence só repõe todo dia às 3 da tarde. Então você fica ligado aí, quando for 3 horas da tarde, pega esse link, clica aqui, aí tu já salva aí no teu celular e acessa que ela vai estar disponível. Eles colocam muitas unidades. Eu já tive de entrar às 3, depois entrar às 5 da tarde e ainda ter máscara disponível. Então dá certo, podem acessar. E essa daqui, gente, é realmente a máscara original. Vocês vão encontrar não só na Shopee, como AliExpress, Mercado Livre e afins, outras opções, digamos que réplicas, inspirações, que tem assim praticamente a embalagem é exatamente igual nesse tom rosinha com o nome aqui. O que diferencia é realmente o logo. Aqui vem o logo Essence. Então, para você saber se a sua é original, tem que estar com o nomezinho Essence aqui. Se tiver qualquer outro nome, não é a original da marca. Não que não seja boa, não que não vá funcionar, mas não tem como tu esperar que tenha pelo menos um resultado próximo do que eu vou mostrar aqui para vocês, do que eu mostrei no outro vídeo. E é muito importante esclarecer isso. Sobre a máscara, gente, ela vem com essa proposta de dar um volume, assim, bastante volume pro cílio, né? É uma máscara de cílios preta, tá? Basicona. Esse aqui é o aplicador dela, que para mim a textura continua igual a que eu, quando eu abri com vocês, né? Que ela veio lacradinha há 2 meses atrás. Ela tem várias mini cerdinhas. Então, assim, o aplicador ele é bem gordão. Eu já vou chegar nesse ponto com vocês. Mas ela tem várias mini cerdinhas, gente. É muito pequenininho. Olha só. Mini cerdinhas mesmo, o que facilita bastante porque você consegue deixar os cílios separadinhos e depositar produto em cada um dos cílios.
Porém, para quem tem pálpebra gordinha como a minha, para quem não sabe, gente, pálpebra gordinha, quando você abre o olho, você praticamente encosta aqui, ó, essa parte de cima, ela encosta na outra, não tem tanto espaço entre as duas, especialmente assim, ó, com o olho aberto, praticamente encosta em cima. Então, esse tipo de aplicador mais gordinho, até maior do que esse aqui, é muito fácil para a gente borrar, para você passar e pá, bater, manchar em cima. E eu já ensinei para vocês aqui o truque que eu sempre uso com qualquer máscara, não só com essa, para limpar quando acontece esses borradinhos. Então, fica aí a dica, vou mostrar para vocês a aplicação. E uma última dúvida, gente, que eu lembro que vocês perguntaram muito, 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 é sobre ser a prova d'água. Não. Não é a prova d'água. Bem que eu queria que fosse, né? Ela tem um valor assim mais alto, é um produto profissional e tudo mais, mas ela não é a prova d'água. É resistente à água? É resistente ao suor? É. Não é aquela máscara que você vai passar o dia todo e não vai manchar aqui embaixo do olho. Não vai acontecer isso, gente. De jeito nenhum. Ela realmente dá aquela carimbadinha ao longo do dia. Então, não é a prova d'água, mas ela é bem resistente, assim, sabe? Eu consigo passar várias horas ficando com aspecto legal. Então, depois de ter explicado tudo isso para vocês, vamos para a aplicação. Ó, eu sempre gosto de tirar o pincel assim, e aqui na ponta fica bastante produto. Vou usar vocês como espelho e vou aplicar desse lado aqui, ó. As cerdas, gente, são todas iguais. Então, durante a aplicação, eu vou girando para pegar mais produto dos outros lados. Ó, vou fazer mais aceleradinho aqui com vocês. Eu pego o pincel bem de leve, eu empurro ele contra o cílio, mas eu não vou com ele cheio assim todo para não borrar. Então, eu pego mais na pontinha do pincel, ó, vocês estão vendo, vou depositando o produto e já vou penteando. Depois que eu fiz isso, eu dou uma giradinha para pegar um outro montinho de cerdas e vou fazendo essa forcinha maior, para realmente alongar, deixar o produto no cílio e deixar ele separadinho. Pro dia a dia, gente, eu gosto de uma camada, porque no meu cílio eu sinto que já fica muito pá. Ó, o efeito aí para vocês verem. Fica bem pretinho, bem definido, bem alongado. E eu sinto que com muitas camadas também fica o olho pesado, sabe? Eu não sei se vocês sentem isso, mas sentem isso. Mas eu sinto com máscara de cílios, quando eu aplico demais, fica meio pesado, sabe? Ó, aqui é uma camada que eu apliquei, tá? E aí, o que é que eu faço? Quando eu quero construir camadas, enquanto essa daqui seca, eu aplico no outro olho. Depois eu venho, volto pra cá e aplico mais uma camada. E assim eu vou construindo camadas. Embaixo, gente, só de encostar, ó, já pegou bastante. Então, para não deixar tão dramático, eu passo só um pouquinho assim, ó. Já deixa bem alongado também. Olha aí para vocês verem o efeito. Vou agora construir aqui a segunda com vocês. É muito importante esperar secar, gente, porque com ela úmida, se você vier fazendo a segunda camada, não dá certo, não dá nem diferença, porque fica a máscara molenga, o pincel passando em cima, então não vai dar diferença. Tem que esperar pelo menos esses 30 segundinhos, também não pode ser muito, para dar uma secada. Pra mim fazendo a segunda camada. Pra mim aqui já chegou no limite. Eu não gosto de aplicar três, não, porque fica batendo lá em cima, ó. Na parte de cima da minha pálpebra, eu acho que já fica demais. Duas camadas aí na parte de cima, pra vocês verem. Assim, gente, continua sendo minha queridinha, minha favorita. Vale o investimento na original pra você ter esse resultado assim bem pai. Eu já vi resultado em outros cílios, pra quem tem cílio pequenininho, pra quem tem pouco cílio. E ela é maravilhosa, realmente uma máscara com essa qualidade profissional. Mas tem todos esses prós e contras aí que eu contei pra vocês ao longo do vídeo. Vou fazer a aplicação aqui do outro lado pra finalizar com vocês o vídeo, né, com os olhos bonitinhos. Ó, finalizei a aplicação, gente. Comparem aí o antes e depois, né? Como eu iniciei o vídeo, como eu tô finalizando. Pra mim, máscara de cílios é uma coisa indispensável, gente. Faz toda a diferença em qualquer make que você for fazer. E essa daqui realmente é queridinha, é xodozinho, dá um efeito incrível. E sobre borrado, quando acontece, hoje eu tive bastante cuidado pra aplicar, então não borrou tanto. Mas, ó, o que eu faço é pegar o pincelzinho assim e eu venho passando, ó, depois de ela tá sequinha, onde ficou borrado. Então é só passar, limpa tudo, gente, bem facinho, sem estragar a sua make também. É assim que eu vou finalizar esse vídeo de hoje, com esse efeito maravilhoso dessa máscara de cílios. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, de tirar todas as dúvidas de vocês. Se ainda ficou com alguma dúvida, ó, comenta aqui embaixo para eu saber. Deixa muito like também, se inscreve aqui no canal se ainda não foi inscrita, compartilha com as suas amigas que gostam de dicas de make. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!